This is a story all about. You really, really wanna? You've gone far beyond the. The kisses of the sun were sweet. I didn't blink. I let it in my eyes. Like an exotic drink, the radio playing songs that I have never heard. I don't know what to say. Logo aí no canal, obrigado! Olha eu aqui de novo. Galerinha, se inscreve no canal. Galerinha, é o seguinte. Galera, é o seguinte. Se inscreve no canal. Antes de mais nada, antes de começar o vídeo, se inscreve, deixa like, comenta aí. Bora se inscrever, guys, pra vocês me motivar a continuar trazendo vídeo aqui pra todos vocês aí. Porque eu tô desanimado pra caralho, mano. Na moral, guys. E amanhã tem vlog. Então, porque a câmera chegou. Então, mano, se inscreve no canal, porque amanhã tem vlog. Isso aí, guys. É isso aí. Amanhã tem vlog, amanhã sai o vlog. Então se inscrevam aí. Vai ter Until Dawn aqui também, de noite, aqui no nosso channel. Nossa, agora tá bem equilibrado essa partida. Fazer uma bomba. Tô bem. Se inscreve aí, guys, que... GG, mano, que é nóis, tá ligado? Se inscreve aí que é nóis. Tamo junto, só vamos, guys. Ninguém ali. Se inscreve aí pra dar aquela moral aí, né, meu? Porque tamo precisando, né, cara? Tá foda. Então se inscreve, guys. Se inscreve aí. Deixa o like boladão também. Pronto, vamos lá. Bomba armada, cuidado aí. Tentei roubar, não deu. Tentei roubar e não deu. Preciso de pontos azuis. Olha o cara. Roubei! Receita, amor! Roubei! Ai, eu roubei! Tem um cara ali, ó. Tem um cara ali. Vai. Ele vai finalizar, vai. Toma, filho da puta! Toma! Deixa eu fazer silêncio aqui pra eu ouvir os caras, né, meu? Senão eu tô fudido. Beleza. Deixa eu aqui a bomba, que é melhor. Galera, se inscreve no canal, tá? Pra mais vídeos comentados. Pra mais lives e tudo mais. Tá cheia a vida. Cadê esses caras, velho? A minha bomba, cuidado aí. Medo de pular assim, guys, e cair numa claymore, mano. Nossa, eu sou muito vesgo, cara! Matei, fiquei sem bala, hein?
Respire, eu cuido disso. Merda, bom, foi GG. Soldado! Estamos revivendo. Estamos de revivemos. Soldado morto! Opa, em cima. Toma, toma. Ah, acabou! Acabou a bala! Jesus! Calma, calma. Pronto, vamos lá. Oh, julgação dele! Que pecado! Morto. Sobraram muitos, continuem! Nossa, esqueci, não dá pra fazer nada. Nossa, tem dois ali. Ah, vai, foda-se. Foda-se, mano. Ruxa. Queima, sua puta! Calma, calma. Ai, eu vou morrer. A minha vida! Que pecado, morreu, menino! Tá roubando kill, é assim que nós trabalha, com roubando kill. Com roubando kill não existe, roubando kill. Tem uma caixinha aqui, tá suavão, deixa eu pegar uma caixinha. Porque tá Tranks, né, tá Tranks aqui, deixa eu pegar uma caixota. Beleza, deixa eu ver. Não é? Tô bem. Não dá pra fazer nada. Mano, aqui eu sou invencível, velho, aqui ninguém me mata, tá ligado, mano? Eu sou... cara aqui, mano, aqui é louco, é brinca, é só o cara aqui, velho. Matar você tem que ter curso, é, tá achando que tá fácil chegar e matar? Não tá fácil assim não, cara, tem que ter um curso, tem que ter um Senai aí. Nossa, toma, vai, ferrou, puta, pariu. Não vi, mano, ó, o respawn dos caras foi aqui, velho, devia ter deixado uma clima. Esse sniper já era. Bora ali de novo. Os caras estão ali. Pô. Cadê esse cara, viado? Tentei roubar ainda. Ai, como eu sou sujo. Ai, como eu sou sujo. Opa, ali, ali. Toma, seu vacilão. Toma esse tiro de 12. Caralho, mano, o time tá jogando muito, viado. Uma bombicha. Tá bom. Dá pra comprar colete. GG. Nossa senhora, agora eu sou o Rambo, velho. Cansei de ser soldado, agora eu sou o Rambo. Um soldado qualquer, eu quis dizer. Um de 12 na mão. Quem sabe, né? Quando um peregrino aqui vambeirando e tomando um tiro de 12. Caralho, velho! Não vem nada nessas caixinhas! Soldado morto! O que é isso aqui? Um arco. Não quero flash. Vai. Costuma não, hein, parça. Costuma não, hein. Tem a saída. Tem um cara aqui atrás, mano. Será que ele passou por trás aqui? Aqui não tem saída. Não, nem aqui. Ah, não vou por ali, não. Por aqui, por dentro. Estão nas últimas. Não. É, por dentro acho que é melhor ir, né, mano. Ou não, deixa eu ver. Tem uma caixinha aqui, né. Aproveitar, né. Sabe, né? Não dá pra fazer nada, cara. Só uma bombinha de fumaça. Ai, Claymore. É nossa, porra. Por aqui, rapaz. Não vou por lá, não. O cara tá ali dentro. Olha, taca fumaça. Ah, eu acho que... acertei. Nossa, acertei. Não enxergo. Não! Mitei! Mitei! Toma! Ninguém me mata! Você sabe por quê? Porque eu sou o Rambo! Ninguém me mata, eu tô de colete! Ninguém me mata! Ninguém me mata! Ninguém me mata! Eu sou o Rambo! Nossa, deu um tipo nervoso no meu soldado! Ah, ah!
Abre a boca. Fala merda. Vai, Spider-Man. Fala merda. Fala merda. Fala. Aí, o que aconteceu? Infeliz. Tá, eu sou noob. Eu sou noob pra caralho. Ninguém, todo mundo me mata. Uma mosca, uma pomba me mata. Tá, então beleza. Bora continuar aqui. Galera, se inscreve no canal, tá? Pelo amor de Deus, se inscreve nessa jossa aí. Dá essa força. Eu vi cara aqui. Estamos prontos. Ué, tô ficando louco, eu acho. Galera, se inscreve no canal aí, guys. Dá esse apoio pra gente, pô. Que... Pô, não deu nem um tiro com esse sniper ainda, hein, mano. Não, vai ser agora. Falta pra puxar a mira desse sniper aqui, demora muito, cara. Em cima. Não. Na frente, tem? Não. Caraca, o time tá bom, hein, guys. Nossa, olha lá, mano. Tá com 10-0, meu Deus. Só resta um no cara. E agora que eu percebi... Deixa eu pegar a caixinha. Ah, beleza. Pegar um copo d'água e um pedaço de rosquinha ali. Tem ninguém aqui mesmo? Não. GG, onde esse cara tá agora? E pra achar esse cara? Assim, o último cara é sempre o mais perigoso, velho. Se ruxar ele. Deve estar com molotov a porra toda. Esse gardenal... Cara, tem um brother tomando... Ah, tem um brother tomando tiro. Ali, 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 ali. Da onde? Tem... Tá na onde? Em cima? Onde que ele tá? Ô, time... Ele tá em cima e tá embaixo? Tá em cima mesmo, velho. Ali, filha da puta! Ponta, carinha, ponta. Ponta, carinha. Tica lá, tica lá, tica lá, tica. Tica lá, tica. Mas como é que vai. O cara já tá lá em cima. Eu vou subir, mas demora. Vou pegar esse cara, mano. Spotem esse cara, guys. Ali! Ah! Boa, moleque! Boa! Mano, 7/8/12. Nossa, cara, eu mitei aqui, eu joguei muito, muito. Nossa. Galera, se inscreve no canal. Muito obrigado a todos que acompanharam até aqui. Um grande beijo a todos vocês e a nós. Tamo junto, valeu, um beijo do Guaranhão. Até mais, valeu, falou. Fui, tchau galera. Se inscreve no canal, valeu, tchau, tchau. Fui. Soy el fuego que...